Porque a Jessica Rabbit está à vida. Inês e Laura, grande trabalho da nossa banda, incrível. Um aplauso para a nossa banda. A nossa banda é incrível. Marisa, são da tua equipa, certíssimo? Sim, são. Portanto, são. Quem começa é a Áurea. Parabéns, antes de mais, às Obrigada. Duas. Obrigada. Foi incrível. Que grande atitude, garra. Eu, se fosse a vossa mentora, escolheria a Laura, hoje. Obrigada. Obrigado, Áurea. Anselmo. Olá, Inês. Olá, Laura. Olá. Olha, adorei ver-vos. Tá? Estava mesmo aqui a curtir. Vocês realmente fizeram aqui um espetáculo. E parabéns para as duas. Tá? Obrigada. Se eu fosse a Marisa, eu ficaria com a Inês. Obrigado, obrigado, Anselmo. E eu vou saltar fora da cadeira. Micael, foi uma versão do I Just Wanna Make Love To You, assim... Boa! Foi quente. Power! Não, foi um grande momento, sério. Portanto, vocês estão realmente parabéns e a Marisa também. Estás lixada? Podes crer. Eu não gostava de estar no teu lugar. Se eu tivesse de ficar com alguém, acho que ficaria com... Porque adorei a atitude dela, a Inês. Obrigada. Obrigado. Marisa, diz-me só uma coisa. Elas fizeram tudo aquilo que tu pediste e mais alguma coisa? Era por aí que eu queria ir. Porque antes de chegarmos à decisão, eu só queria demonstrar o meu entusiasmo e o orgulho em relação àquilo que vocês fizeram. Tiveram afinadas, fizeram as harmonias todas direitinho, tiveram a atitude, sentiram aquilo que estavam a dizer, foram generosas e respeitadoras uma com a outra. Foram profissionais. Foi tão bom! Foi mesmo bom. Parabéns, miúdas. Obrigado, parabéns. Obrigado, vá. Obrigado. Opa, ai, que chatice. Eu escolhi Inês.
A Inês continua no The Voice de Portugal na equipa da mentora Marisa Lins. Um aplauso para a Inês! Estou muito entusiasmada e agradecida pelo voto de confiança da Marisa de ter ficado comigo. Deixa-os ouvir aquilo que tu tens ainda para mostrar aqui, está bem? Marisa? A Marisa vai dar umas palavras de consolo à Laura. A Laura que pode continuar no The Voice Portugal. As cadeiras podem virar. A Laura é super diferente, tem muita personalidade, tem... sabe o que quer, entra em palco e tem atitude. Vocês 15 sabem disso, Miquel. Ela vai a contar a partir de agora. Laura, queres muito continuar, não queres? Claro, quero muito continuar. Tens muito para dar. Laura, tenho muito para dar. Laura, fala, fala. Eu quero mesmo viver da música, já tenho 33 anos, esta oportunidade é muito importante para mim. Marisa ali estava à espera que algum dos outros mentores fosse resgatar a Laura. Claramente. Um aplauso para a Laura!